Para fazermos essa peça, nós vamos usar dois novelos do fio Anne. Eu tô aqui com a cor branca, Tex 295 8001. É a cor. Agulha soft emborrachada da Círculo número 2 mm. É uma peça de tamanho M. Se você quiser ela um pouquinho maior, você pode aumentar de 5 em 5, porque ela é números múltiplos de 5. Você aumentando de 5 em 5, se você quiser ela num tamanho maior, por exemplo, num tamanho G, você pode aumentar 10 a 20 pontos. O comprimento você faz na medida que você prefere. Se você ainda não é inscrita no meu canal, eu peço que você se inscreva, ative o sininho para receber todas as aulas que eu estou sempre colocando novidades. Eu vou trabalhar aqui um cordão com 200 correntinhas. Vou soltar a primeira, pego aqui e continuo tecendo até eu chegar 200 correntinhas. No final de 200 correntinhas, eu fecho com um ponto baixíssimo. Eu vou subir 3 correntinhas, que equivale a um ponto alto. 2, 3. E vou trabalhar um ponto alto em cada ponto de correntinha, ficando num total de 200 pontos altos. São números múltiplos de 5. Então, se você quiser fazer uma blusa maior ou menor, você já sabe que são números múltiplos de 5. Chegando no final da carreira, eu venho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo e vou fechar essa carreira. Eu vou trabalhar aqui 3, 4, 5, 6 correntinhas, eu venho na terceira correntinha e faço um picô. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 6 correntinhas, volto na terceira correntinha, faço mais um picô. 1, 2, 3 correntinhas. Vou pular aqui. 1, 2, 3, 4. No quinto ponto da carreira anterior, eu vou trabalhar um ponto baixo e vou repetir o mesmo processo. Eu vou fazer isso, gente, aqui repetidamente até o final da carreira. E aqui 11 carreiras, contando dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras.
Agora, eu vou separar aqui, igualmente para frente da pra parte da frente e para a parte das costas. As duas partes são iguais. Com a ajuda de um alfinete, eu coloquei o alfinete aqui. Eu vou colocar aqui, ó, próximo onde eu terminei, encerrei a carreira. Essa parte aqui eu deixo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 alcinhas dessa daqui. Eu coloco o alfinete nas duas partes. Aqui dentro eu fico com 8 alcinhas dessa daqui. Eu vou contar dos dois lados aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As duas partes são iguais. Coloco o alfinete na próxima, nas duas próximas. E aqui eu tenho mais 8. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, dá certinho, tá, gente? Dos dois lados iguais. E aqui, olha, as duas cavas das mangas. As cavas das mangas, eu posso cortar aqui o meu fio. O meu fio, recolocar ele aqui no meio, e iniciar uma nova carreira fazendo só a parte do meio, só trabalhando o meio. Eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, volto na terceira, um baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, volto na terceira, um baixíssimo. Uma, duas, três. Vou repetir este processo mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Volto na terceira, um baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto na terceira, um baixíssimo. Uma, duas, três. Eu vou repetir duas vezes, porque nós vamos aumentar dois elos aqui na lateral, embaixo do braço. Agora, aqui no meio do outro lado, eu vou pegar no primeiro, no próximo, um ponto baixo. Posso retirar este alfinete aqui. Eu aumentei esse tanto aqui, que são duas alcinhas igual a essas daqui. Essas daqui, tá? Aqui eu continuo trabalhando o mesmo ponto. Eu vou continuar o mesmo ponto quando chegar na outra cava da manga,
aqui eu vou repetir o mesmo processo, aumentando os dois elos, aumentando essas duas alcinhas aqui para embaixo do braço. E vou repetir e vou fazer o mesmo ponto até o tamanho, comprimento da blusa que eu quiser. Cheguei aqui no final da carreira. Eu encerro aqui. Vou caminhar em cada ponto da carreira de base, da mesma forma como nós fizemos na parte de cima, até o meio, para recomeçar uma nova carreira. Aqui eu vou fazer 2, 3, 4, 5 a 6 correntinhas. Volto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, volta, picou, 1, 2, 3, venho aqui no meio, ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, volta na terceira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, volta na terceira, 1, 2, 3, venho aqui no meio desta aqui, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, volta na terceira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, volta na terceira correntinha, 1, 2, 3, e vou vir aqui. A carreira vai ficar dessa forma, o aumento vai ficar assim. E agora, nós vamos continuar a tecer, sempre repetindo esta sequência. Aqui, gente, é o resultado da nossa manga. Como nós continuamos o trabalho, olha que legal que fica. Fica com um trabalho continuado. Então, não tem costura, não tem nenhuma emenda. Aqui, gente, olha, eu trabalhei... A partir, eu conto dessa forma aqui, ó. Eu conto aqui as carreiras, olha, aqui eu conto assim. 1, 2, 3, e vou contando em volta, até chegar aqui, deu 42 carreiras. É claro que você vai fazer a sua no comprimento da manga, correspondente ao braço da sua peça que você vai usar. Para cada pessoa é um tamanho diferente. Aqui na minha aqui, olha, de circular deu 13. Aqui deu 13 argolinhas dessa aqui, ó. Contando assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Feitas 42 carreiras, agora nós vamos fazer um punho. Eu vou mostrar o da outra para você ter ideia de como que eu fiz. Olha, foi desse jeito aqui. O resultado final foi esse. Mas assim, olha, aqui eu vou trabalhar o ponto baixo, pegando no meio do ponto. Aqui você faz a quantidade de carreira que você quiser. Na minha aqui tem mais ou menos 2 centímetros. Eu acho, quer dizer, dois não, deixa eu ver certinho. Eu acho que até menos. Não, 2 centímetros, gente, certinho. Eu achei que não, mas é 2 centímetros aqui, certinho, tá? E aí depois eu fiz os picôs
Mas eu vou passar com você o início de como agora nós fizemos esse punho, que ele ficou muito delicado. Ele acompanhou bem a blusinha, porque ele ficou bem delicadinho. Então, nós fizemos assim, olha. Completei aqui 42 carreiras. Eu vou trabalhar aqui uma correntinha. Cada intervalo, eu vou trabalhar dois pontos baixos aqui. Eu vou dar esse espaço aqui, ó. Eu vou empurrar esse picô para o lado de dentro. E vou fazer aqui mais dois pontos baixos. Um, dois. Vou empurrar ele para dentro. E aqui, eu vou fazer novamente mais dois pontos baixos. Um, dois. No próximo intervalo, eu vou repetir este processo, fazendo dois pontos baixos, vou empurrar para dentro aqui e fazer novamente dois pontos baixos. E assim, gente, eu vou trabalhar essa carreira toda. Dessa forma, os picôs vão ficando todos para dentro. Cheguei no final da carreira. Aqui, eu contei a quantidade de pontos que eu tenho aqui, deu 79 pontos. Você vai trabalhar fazendo uma correntinha e um ponto baixo em cada ponto. A primeira carreira vai ser um ponto baixo em cada ponto da carreira de base, pegando ele entre cada pontinho, fazendo ele normal, o ponto baixo totalmente normal. Chegando no final da carreira, eu vou fechar com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. Eu vou trabalhar aqui, no lugar de fazer o ponto baixo em cada intervalo de ponto baixo, aqui, ó. Eu vou introduzir a agulha no meio do ponto baixo, bem aqui, ó. Nesse meinho aqui. Em vez de fazer eles aqui nos intervalos, nós vamos trabalhar no meio do ponto baixo. Venho no outro, no meio do ponto baixo. Olha aqui no meio. Não aqui, ó, mas sim no meio do ponto baixo. Eu vou trabalhar dessa forma a carreira toda e vou trabalhar por 2 centímetros, repetindo essa carreira de ponto baixo, fazendo no meio de cada ponto baixo aqui. Ficando dessa forma. Olha você trabalhando o ponto baixo. No meio do ponto, ele fica um pouco diferente, fica um trabalho bem delicado. Mas se você quiser fazer ele num ponto baixo normal, você também pode fazer. E aqui, olha como fica legal, essa parte fica viradinha para dentro, fica muito delicado. Agora aqui, gente, eu já completei 7 carreiras. No meu aqui deu 2 centímetros. Agora nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Eu volto no meu primeiro ponto, eu vou fazer somente um picô. Puxo e fecho. Eu venho no meu próximo pontinho e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou fechar aqui
um, dois, três. Três pontos baixíssimos. Vou fazer cinco correntinhas. Venho no na primeira correntinha, um baixíssimo. Próximo ponto da carreira de base, um baixíssimo, próximo. Dois baixíssimos, próximo, três baixíssimos. E vou repetir esse processo até o final da carreira, encerrando as nossas mangas. Cheguei no final da carreira, tá ficando assim. Eu vou encerrar fazendo aqui um baixíssimo, dois e três. Uma correntinha. Claro, nós vamos esconder esse fiozinho com uma agulha de acabamentos. Aí ficou dessa forma aqui. Agora nós vamos pegar o fio de dentro do novelo. E de fora do novelo. Com dois fios, nós vamos fazer um cordão. Nós vamos trabalhar o cordão de correntinhas com os dois fios. Peguei o de dentro e o de fora. Aí eu vou trabalhar aqui aproximadamente 55 centímetros de correntinhas. Cordãozinho ficou dessa forma, com a ajuda de uma agulha de acabamentos, eu coloquei aqui no fio, na parte do ombro, eu quero que o fazer o meu lacinho aqui na parte de cima, para ficar aqui no punho, nessa parte de cima. Então, eu vou dobrar a peça aqui e vou iniciar fazendo aqui. Aqui no meio, eu vou introduzir a minha agulha bem no meio. No meio aqui. E vou fazer assim. Aqui não tem exatamente um lugar, é só pra gente, ó, mais ou menos um centímetro. Você já coloca de novo a agulha. E aqui você vai trabalhar dessa forma, passando o fio, assim, até você fazer a volta toda do punho, para depois você amarrar. Aqui. Você vai puxando, lógico, com cuidado. Como o ponto é apertado e o fio eu fiz com o fio duplo, aí você vai puxando com cuidado, olha, mas sai tranquilamente. Aqui nós vamos fazer em volta da peça até chegar aqui, olha. Até chegar aqui de novo. Da mesma forma, nós vamos fazer um cordão para colocar na parte de cima da nossa pala, da nossa golinha. Trabalhei um cordão de correntinhas de 1,30 m de comprimento.
eu venho na parte da frente, bem no meio, na parte central, medindo, é claro, assim. Você chega no meio, daí você vai passar aqui, ó, por dois pontos, pra dentro, pra fora. Dois pontos você passa pra dentro e dois pra fora. E dessa forma aqui, eu vou passar em toda a volta do pescoço. Ou melhor, em toda a volta no decote. Ficou dessa forma. Ficou um trabalho bem fácil e bem delicado. Aqui a nossa gola. Ficou assim, você pode deixar ela mais aberta, mais fechada, tá? Aqui você pode amarrar ela aqui. Olha, ela vai ficar bem delicadinha, bem bonitinha. Aqui a peça está inteira, pronta, finalizada. Aqui também você pode ajustar. Aqui, de acordo com o tamanho do punho, ficando dessa forma aqui, o punho fica muito legal. Eu vou pôr aqui para vocês verem. Olha, gente, aqui, olha como fica legal. Não fica? Fica muito delicadinha. Aí fica dessa forma aqui. Claro que você vai pôr ela no braço todo, daí ela fica assim, a manga. Ó, fica todinha assim, a peça. Eu espero que vocês tenham gostado da peça, da aula. Se inscrevam no meu canal, ative o sininho para receber todas as aulas que estou sempre colocando novidade para vocês. E sigam a Círculo nas redes sociais. Um beijo, até a próxima aula. Every single day.